Tariq Talk. Your host Tariq Mendez takes you on a journey with guests from all around the world, broadcasting around the world. Around the world. This is Tariq Talk: Okay, gente, bem-vindo ao meu podcast. Estou com uma visita muito especial aqui, nem preciso de introdução. Uh, é a minha mais sister, gente, é a ah! minha irmã. Um, a primeira vez que a gente tá fazendo um podcast episódio juntos e vamos hablar, vamos talk, vamos conversar <laughs> e vai ser tudo de bom. Então, muito obrigado por estar aqui, Raíssa Mentes. Se você quer começar falando seu, porque muitas pessoas um, mandam comentários pedindo para os, como que fala, guest em português, visitas do podcast... Sim. Um, para mencionar convidados, mencionar os Instagrams dele no começo do podcast e não no final. Então você, você um, como é que fala? Would you mind? Você Eu importa? Poderia, é, você poderia share, um, dividir o seu Instagram name, por favor? Sim. Bom, primeiramente, muito obrigada por estar aqui. Acho que é muito legal que a gente tenha essa oportunidade Sim. de estar fazendo um podcast juntos. É, porque eu acho que é um projeto super legal que você tá fazendo... Muito obrigado... E muita gente tem curiosidade, meio, de saber como que a nossa... Tipo, relação de irmãos, assim... As pessoas veem na internet, né? Tipo, no Instagram... E muita gente fica curiosa de saber, tipo... Ai, como, como que é seu irmão? Como que vocês são? E tal... Então é legal que a gente tenha a oportunidade Sim. de fazer isso juntos, assim... Compartilhar um pouco... Da nossa vida... Do claro nosso relacionamento, Deus. né? Mas... Então estou muito feliz de estar aqui, participando com você... E então meu Instagram é similar ao seu, né? É, meu nome, Raíssa Mendes00. Esse é tipo meu handle, assim, pra. Pronto. <risos> <risos> pra maioria das minhas redes sociais. Uh -huh. Então, primeiro nome e último nome, 00. Raíssa Mendes. 00. E ponto final. Vamos E ponto final, é embora, isso. vamos isso. E um pouquinho, como é que eu poderia falar em português, tipo, behind the scenes? Atrás das cenas, não sei, mas tipo o BTS que fala inglês behind uhum. é the scenes. Você tem que ir pro aeroporto um pouquinho, tipo, mais no final da tarde. Então a gente tá Sim. gravando esse, esse episódio literalmente. Algumas horas antes de eu partir. Tipo, exato. Então... Porque como sempre, né, A gente. É o enrola, jeitinho. É o jeitinho faz brasileiro. Fazem essas coisas, uhum. sai do horário, sai Mas... da agenda planejada sim. e deixa tudo para última hora. Mas, Mas... bora progredir. Faça. Mas Mais fazendo... Tomar um cafezinho brasileiro, licença. Mesmo... <laughs> porque brasileiro tem que tomar café brasileiro. Mesmo se for de última hora, faz o que tem que ser feito. Então aqui estamos. Ótimo. Mas sim. Hoje eu volto para China, uhum. que é onde eu moro, né? Uhum. É. E daí eu vou pro aeroporto daqui tá, e tal. São, sei lá, vinte e tantas horas de viagem. Caraca. Mas, é, tipo, é bem tranquilo assim, sabe? Você, sei lá, dorme no avião, uhum. trabalha, lê um livro, escuta música, escuta podcast, escuta esses podcasts, uhum. assim. Mas, então, gente, é pelo tranquilo. amor de Deus, vamos rewind. Vamos voltar. Sim. China. Como assim? <laughs> Então você tá indo de volta pra China hoje de noite Sim um, Então você quer, tipo, começar um pouquinho about you? Você quer, tipo... Sim, pode ser. Pode, pode ser pode contar, tipo, como que eu fui parar na China, assim, Então né? é, vamos Porque, na verdade, essa semana Que é a segunda semana de setembro hum. Eu completei oito anos morando na China Então, tipo, é muito louco <laughs> É muito louco, assim, pensar que já tem tanto tempo que eu tô uh -huh. lá e, ao mesmo tempo, tipo, é onde eu considero a minha casa hoje, uhum. né? Então, tipo, sim, é uma sensação de, ah, tô indo pra minha casa, tô voltando para casa. Uhum. Mesmo sendo um país, assim, totalmente... Ah, extremamente, assim, diferente do que a gente conhece da nossa sim. cultura, né? Mas pelo fato que eu tô lá já tem tanto tempo, meu noivo também mora lá, a gente tipo, voltando pra nossa casa e tal. Então, também é uma sensação bem gostosa de estar voltando. E como eu falei, já faz oito anos que eu fui pra China, né? Uhum. Antes eu morava aqui nos Estados Unidos, morava em Washington, D.C., onde eu estudei, trabalhei e tal. Uhum. E de lá eu fui pra China porque eu tive muito interesse de, tipo assim, ah, tem algo muito interessante acontecendo na China. Eu comecei a ver, tipo, uma movimentação Sim. É, de coisas, assim, né? De, tipo, de investimentos, pessoas falando muito sobre China. Daí eu falei, gente, tem algo acontecendo lá, eu quero ir descobrir o que... que Tipo, quero viver essa experiência. Isso uhum. foi em 2015 quando eu fui, né? E aí eu fui para poder estudar, que era meio. de uma maneira assim, segura, né? Eu nunca tinha nem estado na Ásia antes de ir para a China. Então eu pensei em ir, tipo, como que eu posso fazer esse movimento com minha vida de uma maneira mais calculada, digamos, mais segura, uhum. né? Então, ir fazer um mestrado foi. Tipo, o caminho que eu encontrei, uhum. porque eu pensei, bom, eu vou pra estudar, né? E daí, se não der certo, tipo, no fim disso, eu vou ter formado em alguma coisa e pego esse papelzinho, diploma, vou para outro lugar. Mas logo no dia que eu cheguei, assim, eu já fiquei encantada e fascinada. Eu cheguei na cidade de Shanghai, que é tipo uma mega, mega cidade, né? Uhum. Assim, 28 milhões de pessoas. Aí naquela época não tinha tantas notícias na China como tem hoje em dia, então assim, tipo, eu lembro de ter chegado e ter sido ficado encantado assim com a infraestrutura, com a quantidade de pessoas, com a movimentação, tipo, a cidade realmente não dorme, assim, sabe? Uhum. E aí mesmo, meio que desde o primeiro momento que eu cheguei, eu sempre falei: "Nossa, tipo, tem algo acontecendo aqui, eu quero ficar aqui, eu quero uhum. tipo encontrar maneiras de ficar." Isso foi, tipo, no primeiro dia que eu cheguei. Uhum. E cá estou, oito anos depois, ainda na no China. No progredimento. No progredimento. <laughs> e você ficou surpresa, porque eu lembro quando Ai. você me falou, porque eu não tinha ideia, tipo, de saber que era um país com, muito, com uma assim, cena de arte muito grande, uhum. é tudo futuri, futurística, é uhum. assim que fala, em português é. eu sempre esqueço. Um, e, tipo, culturalmente, um país, acho que, muito rico de cultura, né? E eu lembro que eu fiquei surpreso quando você falou que tinha uma população de brasileiros muito grande. Porque eu lembro quando a minha mãe se pra China, a gente ficou preocupado. Falou, nossa, ela vai ser o único brasileiro lá, blá, blá, blá. Mas acabou tendo uma quantidade grande de brasileiros na China. E você ficou surpreso com isso? Porque eu fiquei tipo, uau, que legal. Sim, de certa maneira sim, né? Porque, tipo, eu fui sem conhecer ninguém. Tipo, eu fui com um programa de estudos, mas sem... tipo Conhecer ninguém na uhum. cidade. Tipo, eu tenho uma amiga Marcelle, né? Que hoje uhum. é ela mora aqui em Nova York, que ela tava morando em Shahai, então conversei com ela muito antes de eu ir também, mas ela já não morava lá, ela tinha morado e uhum. tal, me apresentou algumas pessoas. Mas uhum. quando eu cheguei aqui, tipo, acabei conhecendo vários brasileiros, inclusive no programa de estudos que eu fiz, assim, tipo, dá um calorzinho no coração, né? Sim. Tipo, é sempre, ainda mais quando você tá num país onde a cultura é extremamente Sim. oposta a tudo que eu conhecia até então. Então, foi muito legal é, ter esse contato com outros brasileiros, né? Porque acaba que, tipo, o programa era todo em inglês, a gente tá num país que fala chinês. Então, assim, era gostoso ter esses momentos onde a gente podia, tipo, escutar uma música brasileira, falar português, uhum. assim, sabe? Um pãozinho de queijo, um né? E isso foi em Shanghai. Hoje, em Shenzhen, que é outra cidade que eu moro, que é mais no sul da China, é, tipo, basicamente cruzando a fronteira com Hong Kong, tem bastante brasileiro também. Tem uma comunidade brasileira muito grande. Uhum. É... E sempre vem gente nova, né? Tipo, essa vida de morar em outro país é... De constantes mudanças, né? As uhum. pessoas vão e, e... Tipo, elas vêm, Entre vão embora. Vêm outras sim. pessoas, você conhece gente nova e tal. Então, tipo, tem muitos brasileiros que vão e voltam. É, então isso é legal tipo tem um restaurante brasileiro na cidade que eu moro então quando dá saudade assim dá para poder comer um pão de queijo Sim, né? então, uma feijoadazinha feijoada um guaraná -tás. Que Exatamente. Mais? o queijo de Sim. minas, que o a gente é mineiro. De minas, né? um... É bem bom. Um docinho de leite. Docinho de leite. As coisinhas, assim. É que... Quindinho. Né? Quindinho. Né? Uhum. O quibe. O quibe Tudo isso eu dá pra poder tudo. Aproveitar. Então, tipo, tem esse lado gostoso, assim. Tipo, mesmo tando distante. É... Tem uma comunidade de brasileiros, que é legal. E eu acho que a cultura brasileira, em qualquer lugar do mundo, assim, é uma cultura muito acolhedora, né? Sim. Então, tipo... Tem muita gente, é... Tipo, o grupo sempre vai crescendo, porque vai chegando gente nova, as pessoas vão se acolhendo de várias formas, assim, né? Uhum. Tipo, passar Natal junto, celebrar aniversário, fazer carnaval... Celebrar carnaval, festa junina, assim. Sim. Sempre tem uma oportunidade de celebração. Sim. É, pra comer um... Sei lá, um bolinho, um pão de queijo, Sim. um docinho, uma coisa Bora assim, né? Então é bem, bem massa. Sim. Eu só queria falar um... Uma coisa interessante que acabou de acontecer foi que tava dando trovão e chovendo bastante E eu não sabia se ia poder gravar o episódio porque por causa do barulho as janelas tremem Ou tremam, não sei como é que fala E agora o sol lindo de morrer, gente Sim. Estou me sentindo no Xuxa só para baixinhos O <laughs> um, que, que é isso? O quê? Ai! Ai, não, Vou pensei bom. que era um bicho, desculpa <laughs> Mas... não, porque Ai. aqui tá cheio desses bichinhos, eu não sei Bichinho de chuva, não sei. É, é sei lá como é que, que fala, mas. É, é, Tipo tá isso. Uhum. Um, mas é. no um progredimento, estamos mas aqui. É. Um, e vocês, tipo. Uma coisa que eu adoro ouvir é as suas viagens dentro da China, que eu acho muito legal, porque, tipo, crescendo, especialmente nos Estados Unidos, você. É um... assim, ah, gente, tipo, crescendo nos Estados Unidos, desculpa, tipo, mas. Você não aprende tanto que você aprende igual no Brasil, de outros de outros países, você aprende só do próprio país aqui. Então, tipo, eu só sabia tipo de Hong Kong e coisas de Ártico e era o um meu interesse. Então, eu lembro quando você viajou, tipo, tinha um monte de praias maravilhosas que eu não sabia que existia. Aí tinha, eu lembro que você me mostrou umas montanhas, que eram as casas delas cobertas com grama, alguma coisa assim, eu achei maravilhoso. E eu falei, nossa, que país, cultura diversa e e sei lá, tipo, conta um pouco sobre isso, tipo, porque foi durante o Covid, o Corona, que você pôde viajar por dentro do país. É, né? Então, tipo, acho que isso acontece com a maioria das pessoas que são estrangeiras morando na China. Uhum. Ainda mais morando onde eu moro, que é nessa cidade de Shenzhen, assim, que é tão próximo de Hong Kong. Uhum. É uma das cidades mais próximas do Sudeste Asiático. Então, até então, tipo, até antes do Covid, qualquer oportunidade que a gente tivesse de viajar. Feriado, férias pessoais e tal. Uhum. A gente sempre queria ir pra outros países conhecerem. Sim. Conhecer, né? Então, tipo, você tá na China, você quer ter acesso, assim, tão próximo a países que até então, né? Tipo, Muito era difícil. do outro lado do Sim, mundo, né? Exato. Difícil acesso e tal, caro para poder viajar. Então, até, tipo, antes do Covid, assim, qualquer oportunidade de viagem sempre ia ser para outros países. Né? Uhum. Seria para conhecer, sei lá, Tailândia, Indonésia, Coreia. Nesses países assim, que são, tipo, muito exóticos. Então, durante o Covid, né, desde 2020, a China fechou as fronteiras. Uhum. Então, entre 2020 e até o começo desse ano, de 2023, acho que dia. Não sei se foi dia 6 ou então, dia 8 é. de janeiro, que abriu a fronteira, a fronteira novamente. É, tava muito restrito sair do país. É, pra, pra, na verdade, tava restrito voltar para o país. Então, uhum. tipo, pra sair, era, você não queria sair sabendo que você talvez não, não podia conseguiria voltar, voltar né? Exato. Então, foi aí que eu comecei a realmente viajar para mais lugares dentro da China. Tipo, Antes disso, eu já tinha ido né, para algumas cidades. Sei lá, já tinha ido para Hong Kong, Macau. Dentro da China, eu tinha conhecido Beijing, Shanghai, uhum. cidades pequenas ao redor, Yangshuo, cidades próximas ali de, de Shenzhen e tal. Mas não tinha explorado tanto é, áreas de, de populações mais. É, locais mesmo, uhum. assim, sabe? E foi... Tipo, minha noivo ele adora viajar também. Então, a gente tipo, fez viagem de pegar o carro numa é, área de Yunnan, que é muito linda, uhum. que tem várias assim, minorities, né? Sim. Tipo, grupos minor de minorias, assim. Então, a gente viu uma outra China que... De muita cultura. Uhum. Que a gente, muitas vezes, não tem acesso em cidades grandes, uhum. né? Na correria do dia a dia. Cidade grande, que acaba sendo... É um tipo um pote, assim, né? Uma Sim. conexão de tudo quanto é cultura dentro do país e também de fora do país. Então foi muito legal tipo, explorar a China nesse sentido de conhecer áreas diferentes, né? Tipo, ir pro deserto no noroeste ver tipo, as montanhas, o deserto, a influência da cultura. É, islâmica uhum. naquela região ao mesmo tempo combinando com a cultura chinesa Sim. que é majoritária no, no uhum. país é, e para as montanhas de Yunnan onde, tipo chá verde vem de lá a maioria ah, dos chás tá. vem dessa área né uhum. de Yunnan assim. então é muita natureza é considerado tipo assim a parte mais chill sabe as pessoas são a vida, uma vida mais tranquila uhum comparado a cidades grandes assim então foi muito lindo foi uma das viagens mais especiais assim que eu acho que eu fiz dentro da China foi quando a gente fez essa viagem de carro acho que foi uns seis sete dias viajando conhecendo Uau. lugares diferentes assim sabe e realmente no sabe assim dentro dentro uhum. com as pessoas falando dialetos diferentes às vezes nem falava chinês muito bem mandarim muito Sim. bem né é, a gente viajou também, tipo, para Sânia, onde tem, tipo, é uma ilha, mas também é o sul, que tem praia uhum. também muito linda, né? Então, devido ao Covid, que a gente não pôde viajar para fora na época, a gente acabou explorando muito dentro da China. Uhum. E aproveitando. E aproveitando, assim. É, a China é gigante, né? Tem tipo, várias subculturas dentro do país. Eu acho que, até para o próprio chinês, assim, sabe? Muitos não têm oportunidade de conhecer tanta variedade da China, porque é um país extenso, né, um país Sim. de muita cultura, de tipo é um, de cultura milenar, assim. Então uhum. tem muita coisa para ser vista. E muita história, né? Tem muita, tipo, muita história, Tem muita história, é tipo é muito legal, assim. Em cada região tem uma comida diferente, então eles têm os pratos diferentes, assim. É, então tipo no norte a maioria das pessoas é, com, Preferem comer noodles, os uhum. macarrões, assim, Sim. né? No sul é mais do arroz. A província que eu moro, né? Tipo o estado que eu moro que é Guangdong as pessoas tendem a comer tipo variedade de comida, mas porções pequenininhas, uhum. né? Tipo tapas, nas, Tipo na tapas, é, uhum. tipo tapas assim, sabe? Então é bem legal, tipo, viajar, comer comida diferente, ver, né? Acho que questão de comida sempre é muito importante em culturas diferentes, assim, uhum. então é sempre legal ver como que as pessoas se reúnem numa mesa para comer, como que é a apresentação de comida, tipo, eu gosto de ver essas coisas para entender um pouco mais da lo cultura local, né? Então, tipo, é massa, assim, tipo. Acho que agora as pessoas talvez tenham um pouco mais de curiosidade sobre o que é a China, uhum. né? Mas é... ainda assim, as pessoas. Acho que a maioria das pessoas pensa que, você, que é um país que não desenvolveu tanto, né? Uhum. É um país talvez muito atrasado e é bem o contrário. É, o assim, contrário. é, tipo, é super avançado. É literalmente o futuro. É, é, o futuro. Uhum. Tanto assim, questão é de tempo, né? Que tipo, é. lá você vive o amanhã daqui. Sim. Como também, assim, em avanço de tecnologia, maneira de viver uhum. e tal. E avançou mais ainda durante o Covid. Então, é um e... bem massa. Tem que ir para conhecer. Adorei escutar um pouquinho da China. Mas agora eu queria fazer uma pergunta. Faça! Um, porque muitas artistas, quando eu tenho artista aqui de convidados, pedem para eu perguntar: tipo. Um, como é que fala advice em português? Um, conselhos. Tipo, conselhos. Então, uma pessoa que, tipo, um brasileiro ou brasileira que tá indo pro, pra China, uhum. qual, qual um, conselho você daria para essa tal pessoa? Nossa, pergunta boa, hein? Aqui é só. Gente, desculpa, <laughs> aqui é só pergunta boa. <laughs> Óbvio, né? Óbvio. Nossa, mas é uma pergunta boa, assim. Tipo, eu acho que nada te prepara a China, sabe? Uhum. É. Mesmo eu tô lá, tipo, tanto, tipo, há oito anos assim, sempre tem coisa nova que eu aprendo, sabe? Então eu acho que, tipo, se tivesse um conselho assim, é de ir com a cabeça aberta. Uhum. Sabe, assim, tipo, tente não criar expectativas Sim. e tente ir com a cabeça aberta e experimentar o que o, que o país tem para te oferecer, sabe? É... Acho que muitas vezes a gente acaba ficando preso nessa ideia, tipo... Ah, mas de onde eu venho não é assim, uhum. ou a gente faz diferente, ou a comida não sei o quê, tarará... É normal sentir saudade, Sim. né? todo Tipo, eu sinto saudade também, mas... Sim. Se você sai do seu país, você também não pode querer que os outros países sejam iguais. Exatamente. Né? Então, tipo, ir com a cabeça aberta para conhecer, explorar, tentar coisas diferentes, assim... Acho que uhum. isso é o um massa de conhecer novas então, culturas, Então você tá, né? ba basicamente, tá, fa tá falando... Venha como a Elizabeth, né? Elizabeth é, Gilbert. É, é exatamente. <laughs> Elizabeth Gilbert. É, tipo, você vai fazer pra fazer os três na tudo, China. Pra tudo, sim, uh -huh. literalmente. Um, Exato. Porque eu acho bem interessante você falar isso, porque eu acho muito esquisito. Quando eu viajo, eu escuto tipo, muitas pessoas. Ah, isso não... A gente não faz isso no meu país. Ah, isso não... Eu não gosto disso, sabe? Eu penso que a gente você literalmente tá fora do seu país. É o que a gente tá pensando, sim, entendeu? Sim. Mas. Mas é, e continuando. E tipo você se vê ainda você se vê mudando para outros países na Ásia ou você pretende tipo ficar mais tempo dentro da China? Uhum. Essa pergunta é, é tipo assim picante. a pergunta que vale um milhão sabe uhum. porque acho que quando você sai do seu país assim tipo minha perspectiva né uhum. quando você sai do seu país é... você vai mudar e toda vez que você voltar você vai ter essa impressão que nada mudou Sim. porque você que mudou uhum. sabe tipo a vida continua uhum. as pessoas que estão lá continuam mas você foi para outro lugar viu outras coisas então você muda consequentemente Sim. assim e eu acho que isso acaba que faz com que você já não se sente pertencente de onde você vem, tipo, 100%. Você vai voltar para o seu país, para sua casa, pra sua cidade e vai sentir, tipo, assim... Nossa, que delícia estar tá aqui, é muito bom. Só que, ao mesmo tempo, você não vai se sentir mais pertencente ali. Em como, casa, sim. Sabe? Só que o país onde você mora, você provavelmente também não vai se sentir pertencente uhum. porque você não é de lá. Você vai ser um estrangeiro. Tipo, no meu caso, estando num país aonde No caso a China, estando num país onde... É culturalmente diferente, mas assim... Gente, 99% da população é Han. Tipo, é, é, é da etnia, etnia Han, uhum. né? Então, assim, é um país muito homogêneo. E por mais que tenha, tipo... Sei lá, deve ter uns, mais de um milhão de estrangeiros na China, né? A gente ainda, tipo, é uma porcentagem muito pequena. Sim. Então, é óbvio que eu nunca vou, vou ser uma local. Sim. Né? Assim, tipo, fisicamente... Não preciso nem abrir minha boca. Fisicamente, eu já não sou... Pertencente. Eu acho que, tipo, talvez um estrangeiro, quando vai pro Brasil, se ele ficar calado, ele pode se passar por brasileiro, Sim, sabe? Verdade. Tipo, o Brasil é muito é. misturado, muito diverso, assim. Então, tipo, qualquer estrangeiro que chega no Brasil calado, de repente as pessoas colocam uma havaiana Já fica um de casa. É, tipo assim, colocou uma Havaiana, uh -huh, entendeu? Já, já tá com cara de brasileiro. Exato. Então, acho uma que. Uma blusa sem design, um short, Sim, uma Havaiana. Um Ninguém vai te roubar. Sim, tipo, tá de tá boa. De casa. Assim. Mas, tipo, voltando a essa pergunta, então, uhum. só falando isso, por quê? Porque como você, esse sentimento, assim, de, tipo, não pertenço nem aqui, nem ali, aí você vira aquela coisa meio híbrida, né, de uhum. é, não tô lá nem cá. Uhum. E aí faço um que, tipo, então, beleza, quero ficar na China para sempre? Não, certeza que não quero, tipo, criar uma vida inteira na China. Só que aí vem essa pergunta, tipo, tá, qual que é o limite, né? Até quando eu vou ficar? Até quando vale a pena ficar na China a trabalho? Que esse é meu, a razão pela qual eu estou lá. Estou lá a trabalho e tal. Meu noivo também está lá a trabalho. Mas, na verdade, é isso. E a verdade é que, tipo, imigrantes, né, gente? A gente vai para outros lugares, geralmente, em busca de uma vida melhor. Em busca de trabalho, hum. oportunidades e tal. E aí, respondendo a sua pergunta, né? Então, até quando e para onde? Aí vira, tipo, esse enigma, assim. Essa questão de um milhão, né? Tipo porque aí você mora em outro lugar e aí você começa a ver que tipo eu gosto muito de certas coisas da Sim. China que eu não vou conseguir ter em outros lugares então uhum. é tipo eu estou disposta a abrir mão de certas coisas não <risos> <risos> tipo sabe o que uhum. o que é prioridade a prioridade então é estar tá próxima à família Sim. é qualidade de vida né tipo a China tem é, é, tipo é muito conveniente né, uhum. assim, tipo, a cidade que eu moro em específico tem um sistema de transporte incrível no país inteiro. Você pode viajar o país inteiro, basicamente, de trem. Oh, uau. É, tipo, tipo de alta velocidade, que chique, assim, sim. sabe? Nossa, que chique. Não é é que... mais fácil viajar de trem do que de avião, é, imagino, muitas né? vezes, assim, tipo, é um país super seguro, uhum. né? Tipo, é altamente com muita vigilância, é claro, sim. mas assim, super seguro. Então você vai tendo certas conveniências que aí quando eu saio eu fico pensando. Ah, mas eu quero abrir mão disso são coisas super superficiais uhum. na verdade né Sim. É, mas então assim para responder a sua pergunta não sei até uhum. quando e não sei para onde <risos> <risos> acho que vai depender assim sei lá de repente a Europa poderia ser massa né uhum. morar em outro continente assim uhum. é, mas não sei acho que só o tempo dirá mas você teria a paciência porque tipo você teria paciência pra, tipo, cada 10 anos readaptar a um país novo, uma cultura nova, uhum. começar tudo tudo desde o começo. Nossa, é verdade. Entendeu? Né? Não é tipo você tá indo de um país sim. que fala Vou até uma beber língua. Um Ótimo, brinde. <risos> sim, sim. Sim, <laughs> sim. E tipo. Tipo, acho que tipo, sair de um país que fala, por exemplo, espanhol e vai, vai pra outro país que é espanhol. É facinho e é tipo exciting. É, é tipo festa. Mas quando você sim. vai de um país diferente pra outro, mais diferente, acho que é. tipo, cansa, não? Sim. É verdade, eu acho que é um ponto super válido assim. O <laughs> café tá bom. É, eu acho que é algo que muitos, muitas pessoas estrangeiras que estão na China pensam sobre isso também. Eu Acho uhum. que muita gente, tipo da China, muita gente acaba voltando para o país de origem, Sim. pelo menos por um pouco e daí vai para outro lugar. Uhum. Porque é, né? Tipo, é, porque acho que além de tudo, quando você é mais novo, eu falo assim, de mim, tá? Eu uhum. raíssa. Quando eu era mais nova, tipo, eu queria experimentar tudo, sabe? Uhum. Assim, eu tinha essa sede de vida, de ter uma vida, de O Wonderland. Aventura, de tentar coisas, tipo, extremamente diferente hum. do conhecido, de conhecer gente. Eu posso te disparar aí só um minutinho? <laughs> Pode. Porque se fosse pra. Describe, uhum, descrever, describe, descrever Descrever uhum. a, minha, a minha my sister, eu poderia é. dizer Que a mãe dela é Elizabeth Gilbert <laughs> Elizabeth Gilbert <laughs> E o pai dela seria o Christopher McCandles O cara from Into the Wild Gente, meu E me... nasceu ela, eu porque me a menina não para quieta Ela quer aprender, ela quer fazer Mil aulas de yoga, mil aulas disso A menina não fica quieta pra ver o filho. É verdade É tudo, lá, eu quero experimentar a vida, quero conhecer é. isso Quero ver arte, quero ver cultura tudo. Entendeu? é, tipo, eu quero estar ali respirando Su das Exato. pessoas vivendo aquilo. Exato. Assim. É, então, tipo assim, quando eu era mais nova, né? Tipo. Ah, eu sempre gostei de viajar, de, ter, de viver com culturas diferentes, assim, eu acho que isso é meio parte da juventude, uhum. né? De estar tá descobrindo o mundo, se conhecendo, vendo o que você que gosta, vendo o que você que não gosta, o que você que quer, estilo de vida que você curte. É... então assim, tipo, eu mais nova, eu tava muito disposta, né? Tanto uhum. que tipo, quando eu tava na faculdade, eu fui pra Argentina, fiquei lá seis meses para poder ah, é. em... tipo, melhorar meu espanhol. Uhum. Aí eu voltei para os Estados Unidos para poder terminar a faculdade, daí antes de uhum. ir para China, eu fui para Colômbia, porque eu também é verdade, queria, é. tipo, falei assim: "Ah, não, eu preciso de melhorar meu espanhol ainda mais antes de ir para para China". Uhum. É... que foram experiências assim incríveis. E que, na verdade, tipo, poder falar espanhol bem me, abre muita, me abriu muitas portas, Sim. né? Meu trabalho anterior tinha a ver com a América Latina. Sim. É... Então, assim, falar idiomas é algo super válido e importante. E aí, fui a China depois disso. E, né, que, tipo, fui com... Acho que eu tinha 26 quando eu fui, então assim, tipo, bem nova também, né? Tipo, cheia de energia para conhecer, experimentar coisas novas e tal. E hoje, tipo, eu acho que eu tô mais quieta assim, é. sabe? Eu acho que hoje realmente assim, tá ir para um outro país para começar de novo. O que que isso que merece? <laughs> tipo, aí hoje eu já penso assim, tá, se eu for para um país, eu quero que seja um país que eu falo o idioma, Sim. sabe? Tipo, acho que eu não... assim, a gente nunca sabe, mas que, sabe, começar a aprender o idioma de novo e tals e tals e se reintegrar. Hoje me dá um pouco de preguiça para ser bem sincera assim. Uhum. Tipo, quero ir para outro país? Quero, mas eu gostaria que fosse um país que eu falasse o idioma, Sim. sabe? Eu, pelo menos podia eu... ter tempo de aprender. É... Um... Ok, tipo, uma história do passado, um backstory, fala em inglês. Uhum. É, eu estava testando que a, os, os eletrônicos aqui no estúdio estão funcionando, tá tudo bem. Não, pera uh, aí, você não precisa de dar essa informação. Então... Ai, ah, hello não, não vou deixar no vídeo porque tem que ser assim, por isso que eu estou olhando para a câmera. Uh, gente, a minha mais sister, gente, irmão, velha é assim, não é... deixa o mais novo em paz. Não deixa. Mas o que, que eu ia falar? Ah, tá, porque tipo, a gente saiu do Brasil, criancinhas, bebezinhos <laughs> lindos de morrer, veio para os Estados Unidos <laughs> e... Nem eu assim, é, bebezinho. Tipo, você tinha o quê? 10 anos? Tinha 10 aninhos. Eu tinha 13. Eu tinha acabado de fazer 10. Eu acho que eu tinha. Eu tava de 13 pra 14. Uhum. É. Sim. E tipo, a gente viu aqui metade da vida lá, metade da vida aqui, blá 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 Mas, tipo, hoje em dia eu gosto bastante que, tipo, na onde que eu viajo, eu nunca, tipo, quando eu tô no Brasil, eu me sinto em casa, mas não tão em casa, entendeu? Então, mas eu acho que, tipo, hoje em dia eu não sinto em casa em qualquer lugar, mas ao mesmo tempo eu sinto em casa em qualquer lugar, entendeu? Tipo. Eu, eu quero, tipo, ir no, tipo, não no barzinho, mas, tipo, num local onde tem os locais, tipo, de noite, tocando música, sabe? E você se sente, tipo, você tem o mesmo sentimento também? Que você se sente meio parte do mundo? Sim, é uma pergunta legal. É é verdade, tipo, eu, eu acho que eu adapto fácil as coisas. Uhum. Então, tipo assim, viajando eu sei que eu consigo me virar, sabe? Uhum. É... Então, assim, ao mesmo tempo que eu não me sinto parte, eu me sinto parte. Acho que é isso que você falou. Sim. É difícil, tipo. Explicar. Explicar em palavras, né? Mas é, é isso, assim, uhum. tipo. É, não sei, talvez por sentir estrangeira constantemente, aí eu já faço parte que eu, tipo, já. Sabe, essa eu. É o... Sei lá, o sentimento contínuo sim, que eu tenho, não sim. sei. Mas é boa, boa observação isso. Eu sinto mesmo, assim, tipo, de um país novo. Ah, já quero ir, conhecer e uhum. andar, já quero ir, tipo, assim, nos lugares locais, sim, né? Tipo, sim. mercado de noite, vai lá sim. no mercado da rua, sai andando, conversando com as pessoas, ver o que, é que elas fazem, o que, é que elas. Uhum. Né? Então. E, tipo, você Eu adoro, tipo, vestir como <laughs> local também. Tipo, aí eu sei que eu tô. Localizando, Sim. sendo igual um local. Uhum. Um, Mas local... o que é, tipo, vestir como local? Assim, tipo, que... por exemplo, Sei lá, você um tá exemplo. no Rio, você vai chavear na short uma blusa sem, sem nada, Esse entendeu? Esse que eu amei. Muito obrigado, acho que é de lá. Sua cara. Um... Mas, tipo, quando eu tava na França Eu tava vestido, sabe, tipo, todo Com cores, cores Neutras, uhum. e aquele chapéuzinho Francês, e tipo, uhum. aí quando um monte de gente Começou a parar, tipo, turista Pra me pedir direção, pra onde Que eles queriam de eu não tinha ideia Eu falei, caraca, eu tô você, parecendo tipo, local Tô mais perdido gente. que vocês, galera uhum. Uhum. Eu realmente não sei Onde eu tô, o que que eu tô falando, gente <laughs> E aí você respondia o quê? Tipo, aí você eu falava... falava, tipo, oh, bonjour uhum. Sabe, por dois uhum. segundos, aí Ai, você fala inglês? Eu falo, sim, desculpa, só... uhum. eu não sou daqui também, não, eu não posso te ajudar. <laughs> Mas pelo menos dá pra assistir igual um, sabe, de onde você for do país. Isso, isso eu gosto bastante. Sim, é verdade. Eu também curto isso. Sim. Essa sensação de estar tá se integrando, assim, no sim. ambiente que você tá visitando. Porque Nossa. diz quando eu acho que, tipo, mesmo quando você viaja, você faz tipo tours do país acho muito mais legal você poder, tipo, entrar no restaurante no meio do, do nada, conversar com o dono, né? tipo, ele conta a história autêntica daquela vizinhança e como cresceu, uhum. blá, blá. Acho que isso é muito mais legal do que, tipo, porque eu não gosto muito de coisa muito perfe perfe perfeitizinha, sabe? Uhum. Bonitinha. Eu gosto, tipo, uhum. escutar a história real, entendeu? Sim. É isso um... legal mesmo. É, isso eu gosto bastante. Um... E Mas é, gente, o que mais? Vamos vamo embora! É tanta <laughs> coisa! perguntas, o que mais vocês querem fazer, saber. Uhum. Né? <risos> <risos> Ai, é. Deixa igualzinho. <laughs> Caralho! É meu irmão brother! Ok, então, tipo, eu fico pensando... Um, Tipo, vivendo em outro país pra você, trabalhando lá, tipo, tendo uma vida um, crescida, de adulta, né, gente? A nenenzinha cresceu. Né? A irmã mais velha ficou mais velha. É, Com carinha de e, bebê. Lógico, né? Com carinha de irmã mais velha. Igual nova. Ao vinho. Igual vinho. Mas, tipo, qual que, qual que é a sua rotina lá? Tipo, porque imagina que você pode ter acesso, tipo, porque ela é bem futurística, você pode ter acesso a um monte de coisas novas que sai lá antes do resto do mundo. Uhum. Então, qual que é a sua rotina, tipo, do dia a dia? O que, que você gosta de fazer? Uhum. Etc., ah, massa. Ah, assim, eu acho que minha rotina mudou, né? Conforme a gente vai ficando mais velho, diferentes possibilidades e tal. De certa forma, minha rotina mudou, mas eu sempre tentei, tipo, desde sempre, assim, tentei prezar um pouco. Pela questão de saúde, né? Então, uhum. tipo, você sabe disso. A gente cresceu num ambiente onde, tipo, nossos pais sempre fizeram ginástica. Sim. A gente cresceu fazendo muito esporte. Uhum. E, e até hoje, a gente tipo, vai na academia juntos. Sim. Pra gente, tipo, fazer esporte é... Parte é fundamental, da vida. gente! Não custa! Fala é, sério! Tipo, isso é parte da vida, é parte da rotina. A gente Sim. tá viajando, a gente tá em casa, então... É... Pra mim isso é muito importante também. Sim. Então, tipo, minha rotina, eu prezo muito pela saúde. Tanto física, de, sabe, tentar me exercitar todos os dias, nem que seja um pouquinho. É, como comer de maneira saudável, assim, uhum. né? Eu acho que a gente tem essa perspectiva que na Ásia as pessoas são muito saudáveis. E medicina chinesa Sim. e tal e tal. Só que não é bem assim, uhum. sabe? Eles... É, é um país onde a vida é muito corrida, como em qualquer outro lugar. Então as pessoas uhum. acabam comendo qualquer coisa. É, então... Porque não tem tempo, que estão na correria. Então, assim, eu tento cozinhar o máximo que eu posso a minha própria comida. E quando eu como fora, assim, eu tento comer comida, tipo, uma mais coisa like light. Né? É, tipo, tentar comer uma coisa mais saudável, uhum. assim. É... Pela minha própria saúde mesmo, sabe? Sim. E durante tipo durante a semana de rotina do dia a dia, tipo, eu tô fazendo mais ioga hoje em dia, né? Então, eu acho que isso também ajuda, sabe? Ter uma estrutura de rotina, fazer ioga, exercícios de respiração, de pranayama. Uhum. É, que me ajuda fisicamente como mentalmente, assim. Sim. Eu acho que eu tô numa fase também de priorizar muito saúde mental, uhum. sabe? De é tipo meio que conectar comigo mesmo, né, explorar mais esse lado espiritual, hum. saúde mental e tals. E de maneira física, assim, tomo suplementos, né? Tô tomando sim. aquele Athletic Greens, que eu sei que tem muita gente que toma ah, tá, que eu acho que é muito bom. É tomando. E pode comprar no seu Amazon Store. Né? <laughs> Não perde a oportunidade de pronunciar <laughs> nada. In. Pode, oh, pode. Eu tipo, tô tomando, tipo, Athletic... O que, que eu tomo? Atletic uh -huh. greens, é... colágeno, uh -huh. algum tipo, magnésio, ômega é... 3, né? Uh -huh. é... Acho que isso seria, tipo assim, as. O que eu tomo específico, né? Tipo, enzimas, essas coisas, às uhum. vezes também. Mas como o Athletic Greens tem um pouco de tudo. Sim. É, eu tomo eles e eu acho que, tipo, ajuda bastante, assim, Você sabe? toma de dia, de manhã? ou... Tomo mais... de manhã. Tipo, tomo de, de manhã. Antes da ginástica depois? É, isso. tipo, eu prefiro tomar de estômago vazio, ah, né? Ah, tá. Aí eu tomo de manhã tudo isso. É, às vezes, tipo, gosto de tomar é, vinagre de maçã também uh -huh. antes da refeição. Acho que dá muito uma boa, boa limpada, equilibrada, assim, no estômago, na digestão. Que mais gente. O é que é ótimo, isso. porque o brasileiro adora açúcar, meu Deus do céu. A gente ama açúcar. Tudo, <laughs> Tudo bem com doçanho, doce. Doçanoso. Bolo de brigadeiro. Sim, bolo de fubá. Aquele hum. bolo que tem o mel. Um, tem mel? Pudim. Pudim, pudim <laughs> gente. E tem mais outro Ai. que ele treme assim, igual gelatina. Esqueci o nome. Pudim, né, não? É pudim? Acho que é pudim. Ah, pode ser. Uh, mas tem mais um que as gostam. Não, mas esse, esse, esse vinagre de mousse. maçã. Mousse de mu mousse e, de maracujá, Oh my God, gente, maracujá, caraca. Muito bom. Muito bom. Tudo na vovó é bom, né? Ainda é é. mais que a vovó é mineira. Ninguém, pra ninguém vovó, compete. Eu tipo. é. Beijo pra assistindo. Mas, um, gente... Eu totalmente esqueci o que Sim, eu tava bem, tá? falando. Você tá falando de saúde. Ah, desculpa do, tal. do vinagre de maçã. Ah, é? Porque <laughs> o que eu descobri que quando você tá com tipo. Porque, gente, aqui nos Estados Unidos o povo não toma remédio de parasita, igual a gente toma no Brasil, tipo. E no Brasil sempre fala, né? Os professores, uhum. ah, se você tá comendo açúcar, quer dizer que tá cheio de parasitas. Você tem que tomar Sério? remédio e, tipo, limpa, fazer uma é. limpagem. Uhum. Mas o que eu gosto é de tomar esse suco de. Desculpa, esse vinagre de maçã, Sim. porque ele corta querer comer tanto doce, é verdade. né? Porque doce envelhece doce é mal para saúde, uhum. né? É. E mas é. E Sim. qual que é o seu produto favorito de skincare? Como fala skincare no Brasil, pele. Importação? É, de importar pele. de pele? <laughs> no pé da letra, não, desculpa. Gente, é tipo cuidados de pele, assim, né? Aham, uh -huh, tipo um creme que você gosta. Gente, um creme que eu adoro. Ai, eu acho que retinol, né? Retinol, <laughs> ok. A gente já cana mais velho. Retinol é vida. Uh -huh. Retinol é vida. Uh -huh. Acho que vitamina C e retinol. Uh -huh. Tipo, vida. Uh -huh. Acho que são duas coisas que não dá pra poder ficar sem. Sim. E mudando sei. de retinol e variamente tipo, você tem algum. Como é que fala serum em português? Serum. Um... Tem algum serum, algum moisturizer que você cannot live without? Não consegue viver sem. Eu amo a série, tipo toda a coleção da Mad Skin. Ah, é tá. MAD skin. Uhum. Tipo, pra mim assim, é o é melhor. Tipo o... É tipo preto e branco o packaging, Isso. né? O pa... tipo, o... É, e, e não é tão conhecido. assim Você uhum. tipo, não vai comprar na Sephora. Não vai comprar... Mas sabem agora. Você <laughs> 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 tipo, vai... tem que comprar tipo, no website deles mesmo uhum. sabe? Sim. E eu gosto de produtos de é, beleza, assim, que tipo, eles têm o próprio laboratório. Eu acho que faz muita diferença. Muito quando a empresa, tipo, de creme e tal, tem o próprio Investe. laboratório, uhum. sabe? Porque é muito fácil você, sei lá, ir numa Sephora e comprar os produtos bataladinhos e uhum. tal, mas... quando E são bons, claro que são bons, sabe? Uhum. Só que se você quiser, tipo, qualidade mesmo, eu acho que você tem que comprar... Coisa que tem, sei lá, um laboratório sim, por trás ali, sabe? É. Sim, sim. E aí, tipo, a gente tava indo na França agora que meu novo é francês, né? A gente tava lá. Gente, meu passeio preferido na França. É no Duty Free? Não, <laughs> é na farmácia. Ah, tá. Eu amo ir nas farmácias porque, tipo, é, a gente sabe assim, né? Tipo, Existem várias marcas francesas de beleza, de cosméticos a palavra cosméticos, eu acho. Que é super caro aqui, mas lá é super Isso, normal. Isso você vai na farmácia e que você compra, assim, sabe, vários uhum. produtos, com promoção, preço Sim. bom, assim. E produto que você consegue achar aqui de vez em quando, é... porque é tão limitado. Tipo, eu gosto muito da La Roche posay por uhum. exemplo. Eles têm, tipo, várias coisas, de creme de corpo, uhum. a creme de rosto, tipo, comprei uma vitamina C deles pra provar. Super boa, sabe? Uhum. E um preço super em conta. Às vezes você paga muito mais caro no produto. Porque é uma marca X assim, ah. e a qualidade é semelhante, sabe? É, e, e assim, acaba comprando coisas com precinho bem camarada. No Brasil hoje tem várias empresas com produtos muito bons de alta muito qualidade. Bom, também tanto para saúde assim, sim. né? É... mas também tem bastante um Juicy Juicy. Vamos ensinar a nossa plateia juicy juicy, juicy juicy. É uma piada que eu tenho desde <laughs> que eu sou pequena, tinha 13 aninhos quando eu era novinho, gente. <laughs> juicy, e a gente juicy. brincava tipo de fofoca, quando uma fofoca é, é suculenta, porque Juicy significa suculenta em inglês. Uhum. Então, tipo, ficou uma piada, e mais tipo uma coisa que eu acho interessante, quanto mais ela fica, que você fica quanto mais novo você compra um monte de produto, uhum. você fica desesperado para ficar novo, pele boa, mas você acaba aprendendo que tipo a maioria, tipo 90% dos produtos e companhias tem o mesmo manufacturer que é Literalmente o mesmo produto, só que imprimido em packaging diferente. Sim. Então, acho que, como, como é que fala consumer? O consumidor? O consumidor, tipo, acha o trabalho de si mesmo pra não um, levar um trote de beleza, vamos dizer, né? Um <laughs> o trote, trote da Eliana. Trote. Mas. E, tipo, fazer, fazer a pesquisa, porque você acaba, Sim. tipo, pagando. E perder um tempo com coisas Sim. que não vai valer a pena. É, tipo, antes de eu comprar as coisas em geral, assim, tipo, uhum. tudo que eu vou comprar eu gosto de pesquisar antes, uhum. sabe? Acho que hoje em dia tem muita informação. Sim, é muito mais é, fácil. Você pode, sabe, ver resenhas, assim, no YouTube, se quiser uma coisa mais completa. Ou então até mesmo, assim, resenhas escritas, né? Sobre, uhum. tipo, testimonial, se a pessoa gosta ou não. E, por exemplo, você for comprar uma coisa no Amazon. Ou em qualquer outra plata plataforma, você vai ter o produto e vai ter as estrelinhas. Sim. Eu sempre clico nas est estrelinhas Ruins? mais baixas. Eu também, porque te conta a verdade. <laughs> porque te conta a verdade, uh -huh. sabe? Quando tem estrelinha 1, eu gosto de ver, tipo, quais são os problemas, problemas. reais desse produto. E se é realmente problema, se não é frescura. Exato. E aí vê, tipo assim, tá. Isso são coisas que para mim seriam um problema, porque às vezes as pessoas reclamam de uma estrela porque talvez a entrega demorou. Sim. E aí não impede tanto que o tipo, interfere com a qualidade do produto, assim. Mas Sim. eu sempre gosto de ver o que, que tá escrito nas, sabe, nas estrelinhas com um uhum. para ver qual é real. E aí eu sempre pesquiso, assim, tipo, mesmo na loja, sabe? Tipo, vou lá no baú tipo, vou na estantezinha, uhum. vejo, já escrevo, tá? Esse produto e tal, escrevo, leio. É isso que eu quero comprar, eu vou e compro. Uhum. Sempre faço isso, antes de comprar, gosto de ler. Se for coisas de tecnologia, sempre gosto de ah, pesquisar no YouTube, né? Tem tanta gente fazendo review, resenhas de produto no YouTube uhum. que eu gosto de ver, assim, sabe? O é, que, que as pessoas falam, o que, que gostam, o que, que não gostam e ver se o que elas falam seria bom para mim ou não. Sim. Né? Então eu sempre faço isso também. Sim, mas eu também gosto que, tipo. Acho é uma dica boa. Como é que fala duty free em português? Ah, duty esqueço. free, Duty também. free. Duty free. Duty! Oh, oh vem em fuck. Uhum. Tá, tá, duty! Mas. O que eu acho interessante tipo, duty-free acho que várias vezes, tipo, como é que fala customer service? Atendimento. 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 Cliental. É atendimento. Atendimento, tipo, é muito melhor. Uhum. Um, acho que no duty free, tipo, em lojas grandes, tipo. Porque eu acho que, tipo, no aeroporto você. O, o display que eles usam na loja é sempre mais chique. Hum. Eu acho que as companhias sempre estão indo lá. Tipo, tem representantes da companhia sempre indo lá. Uhum. Tipo, pra ver que todos os produtos estão lá. Tipo, os melhores produtos estão, sabe? Tudo limpinho, bonitinho. Sim. Então, você, eu sempre consigo o que eu quero uhum. lá na hora, do que tipo, em qualquer loja, uhum. ou pedindo no, no website deles. Sim. Então, pra mim é uma experiência, eu adoro. Tipo. Sim. Várias vezes eu acabei de... Comer nesse, eu tava recentemente em alguns países, mesmo, tipo, dois meses atrás. Eu, tipo, comprei um monte de coisa, de roupa, aí eu literalmente comprei um monte de produto, aí eu voltei na mala pra ver o okay, que O que eu realmente preciso que eu não vou vestir na luta da minha vida. Sim, sim. E tipo, deixei pra trás. Porque um creme, bom, minha filha, você vai na luta. Sim, sim. Entendeu? Sim, E É verdade. Precisa daquilo ali. Aham. Uhum, não tem nada Faz muita melhor. Faz a diferença. Eu tenho a pele muito seca, então. É, eu... não mais que você voa. É. E, tipo, mamãe, né? Tipo, Sim. nossa mãe-mother. A minha mãe-mother, gente. É, mãe-mother. É, sei lá, uma piada interna. Uh -huh. Nem uma piada, mas virou mãe-mother, uh -huh. né? Ela é, tipo, esteticista, né? Sim. Então, ela, tipo, super cuida da pele, tem altas dicas. Gente, de berço falava de pra berço. gente não vai no sol sem, sem filtro solar. solar. É, é. protetor solar? Os dois. Os dois, tá. ok. Tá, tive uma ideia. Ah. Tá, vamos fazer, assim, um quadro, tipo, aquelas. Um quadro do seu podcast. De quadro dos irmãos. Uh -huh. Até que pode Sim, até ser, né? Pode Será? até ser. Já que vou voltar tá para China, a gente pode fazer no Zoom, quem sabe. O quadro dos irmãos, tá? Ou no FaceTime, pra ser mais personal. Duas. A gente faz pergunta um pro outro. Eu tenho hum. duas perguntas. Ah, ok. É, a primeira pergunta... Eu te, vou te falar as duas perguntas. Você escolhe qual, é qual você quer ir primeiro, uhum. tá? Primeira pergunta. Uma memória, talvez assim, engraçada. Uma memória favorita que você tenha comigo. A segunda, pessoa, a segunda pergunta... É, sei lá uma qualidade que você gosta, ou admira em mim. Aí uhum. você responde para mim. Ok, isso, né? uma memória engraçada. Eu tenho várias, mas é, é, você tem memória gente, muito boa. A minha memória eu lembro de tudo, da data, do dia, do que todo mundo estava vestindo, vestindo. É, exato. Não te esquece. E eu salvo memórias tudo, tudo organizado, fotos por dia, celebração, ano, uhum. mês. Tá, com conta a sua Mas eu memória lembro quando preferida. a gente tinha acabado de mudar para os Estados Unidos, uhum. que a gente estava obsessado, primeira e tipo fazer Halloween. Eu não vou nem falar, porque é engraçado, vai ser é melhor. Um, aí eu lembro como a gente tava. O segundo era obsessado pra esses ca essas caminhonetes que vendem de sorvete. Que a gente tava obsessado pra ver como Wait, que funcionava. Que como, tipo, como funciona. Porque geralmente eles tocam musiquinha. Sim. Aí tipo, passa na sua você rua, correndo, é. você vai atrás do caminhão, ele para e você compra sorvete. Sim. Só que a gente, eu lembro que no verão a gente ficou escutando esse, as coisas, só que a gente não sabia de onde que vinha e tava ficando frustrante. <laughs> Aí eu lembro que a gente tava indo para casa, alguma coisa assim. Uh -huh. Aí, a gente escutou essa musiquinha e eu lembro que eu fui na porta só pra, tipo, fui para pra ver se dava para ver. Eu lembro que a gente, tipo, começou a andar pela casa procurando, tipo, dinheiro vivo, cash. E a gente foi lá, correndo... Tipo, finalmente o, o cara parou e na hora que era de pedir sorvete, a gente tava tão levando que a gente sabia o que falar pra ele. <risos> <risos> gente, sua memória é muito boa, eu não Sim, lembro Sim, mas eu lembro que a gente tava, tipo, tão feliz que a gente ficava rindo, a gente não conseguia, tipo, pedir. Tipo, ai, me dá, eu quero sorvete, <laughs> ou blá, uh -huh. blá, blá. Mas eu lembro disso. Um... Foi logo quando a gente mudou pra cá? Foi. É que a gente mudou pra cá, a gente não falava inglês, inglês. bem. Não, a gente, tipo. A gente fez curso, mas. gente fez mas curso, era... tá, mas, mas tipo... nessa época a gente pensou que a gente sabia, tipo, ia dar. A gente é, ia conseguir que a gente fazia falar Sim, é. Só que assim, né? Acho que quem estuda inglês e, e, e tipo, viaja e fala, tipo, uhum. sabe, né? Você estuda um livro que pergunta Hi, how are you? É, tipo resposta, coisas bonitinhas. Aí eu lembro que a gente, tipo, era adolescente. Eu era adolescente, né? Acho que com 13 anos. Que eu chego na escola, eu pergunto, hi, how are you? Aí eu, então a pessoa vira pra mim e fala assim: What's up? Gente, uh -huh. eu ficava olhando pra cima assim, o que aconteceu, Sim, né? Porque o WhatsApp é tipo uma. Tipo uma gira, uma tipo, beleza, tipo, eu lembro que as pessoas tipo, falavam umas coisas que não estavam no livro. Eu Sim. ficava muito confusa, eu ficava muito envergonhada. De, tipo, meu Deus, eu não sei nada e tal. Sim. Uma outra coisa que falava também era, tipo... Quando você pergunta, entendeu? Uh -huh. né? é, é, tipo... Do livro, né? Do you understand do, it? É, tudo né? preto e branco, formal. E aí, tipo, as pessoas viravam... Do you get it? Do you get it? Do you get it? You, get it? you got it? Uh -huh. E eu ficava assim, já get it, né? eu tipo é, você tipo, você tem isso Você recebeu algo? Ah, é, então eu pensava algo físico, que eu tipo, não, eu não tenho nada, né? Sim. Tipo, gente, eu não peguei nada, o que que tá acontecendo? Eu ficava muito confusa Aí tipo, Sim. mesmo se eu tivesse entendido o que tava me perguntando, eu ficava desorientada, porque era tipo assim: gente, não peguei nada. Aí, tipo, já ficava, meu Deus, não entendi nada. Nossa, Sim. era horrível isso no começo, sabe? Ainda mais na idade que você tava, que você era adolescente, eu pelo menos era é... criança, tipo, criança pelo menos ajudava. É... Tanto que você aprendeu inglês super, super rápido. Super rápido, eu lembro. Você chegou, tipo, com um 10 aninhos. Você chegou, que, tipo, em três meses também. eu conseguia, é... É, que eu ficava o dia todo. É, você já, tipo, começava a entender, a falar, uh -huh. você começou a falar bem antes de mim, uh -huh, assim. Ah, tipo, Pra mim, meu era, tipo, um ano pra eu me sentir Sim. confortável falando. Eu e lembro tal. que a gente teve que, tipo, parar de ver TV brasileira, parar é... de ver novela, é. De ver, tipo, se de pica amarelo, tudo. Sim. Aí eu lembro que eu sabia. É, tipo, minha mãe não deixava, todo. gente. Tipo, minha mãe foi bem assim, ó. A gente chegou, sei lá, chegou no, no sábado. Ah. Segunda-feira a gente já tava indo Já no escola. Tava na escola. <laughs> Segunda-feira, hum, a gente, gente já tava indo pra imagina. escola, a gente não teve nem tempo, assim, de, uhum. tipo... Nem brincar na neve por, é, tipo, uma é semana. É a gente chegou, era, foi, lembra quando a gente chegou? Era um temporal, foi, tipo, de, temporal de neve. Acho que Tinha neve até no nosso 2003, joelho, 2003, é. e foi em fevereiro. Então a gente saiu do Brasil, que era, tipo, carnaval. Quente, não, carnaval, não, tipo, verão, é. E o dia que a gente chegou, tipo, juro, era neve no meu joelho, Eu que tava assim. tudo fechando também. Tava tudo fechando e tal, e aí, segunda-feira, minha mãe já, vamos pra aula cedo, a gente foi registrar e a gente tipo, meu Deus, e a gente ia pra escola diferente, que a gente Sim, tava em série diferente. série tá? diferente. Eu lembro disso. Nossa, foi horrível, na verdade, Sim. no começo, assim, tipo... Foi a gente chegou no meio do no ano meio letivo. do ano, exato. Então, tipo, De onde você é? É, a gente chegou gente, no meio... Gente, o povo nem sabia o que Brasil era nessa é. época. tipo eles esperam... é 2003. E nem era só estudante, era, tipo, professora, falava, ai, você... Você vive na Amazonas? Você tem um tigre? Você uhum. vive com macaco, Você andam pelado? Você tem roupa Sim. no seu país? Tipo, isso são professores é. e tipo. Ah, mas isso foi em 2003, assim. Tipo, é, era uma outra época. É, no Instagram. A gente, pra, a gente foi pra uma cidade pequena, né? Tinha, é verdade. mil habitantes, assim, na hum. cidade inteira. Então era uma cidade, tipo, relativamente pequena, né? Sim. Tipo. É, não, não tinha tanto conhecimento como tem tenho hoje é. disponível, assim, tipo, ah, não sei, vou buscar no Google. Não tinha essas coisas. Sim. Então era uma época diferente, assim, mas acho que foi fundamental para os nossos anos de formação, para tal onde a gente está hoje, assim, do nosso desenvolvimento, sei lá, uhum. intelectual, emocional, enfim, né? Então foi massa, mas eu lembro, assim, tipo, desse começo. Ah, você tem memória de responder as perguntas, né? Você tem uma memória muito boa, você lembra de tudo. Hum. Eu não tenho tanta memória... Eu não tenho uma memória boa como a sua. Mas uma memória favorita que eu tenho é que a gente, tipo assim, a gente se aproximou muito morando nos Estados Unidos. Sim. Acho que, tipo, a gente virou muito amigo mesmo Sim. do outro. E já quando. Ah, eu já tinha uns 18 anos, você tinha hum, sei lá, uns 15. Sim. Toda sexta Todo fim de semana ah, a é. gente tinha um date, você ah, lembra? Viver tipo, Que a gente ia lá, na época do Netflix, que ah, a gente ia alugar no supermercado, alugar, lembra? Sim. Então a gente ia no supermercado. E aí a gente comprava só porcaria. É, Era tipo chip, tipo, sorvete, palo e tal. E aí a gente escolhia, sei lá, uns três filmes três filme, na é. caixa do Netflix. E eu sempre escolhi a mesma coisa, que eu é... adoro ver o filme, ver esse filme repetido. É, a gente ia tal, e tal, escolhia os filmes, daí ia pra casa Aham. e ficava comendo porcaria assistindo filme juntos. Aham. Eu adorava, a gente Sim. sempre fazia isso. Tipo, ou era sexta, ou era sábado, que às vezes Sim. eu trabalhava no fim de semana, né? Sim. Eu fazia babysitting, acho que eu já trabalhava no restaurante hum. também nessa época. E a gente sempre, às vezes a gente ia no Sonic. Lembra ah, quando a gente é, tinha Sonic? É, pegar milkshake. Pra pegar milkshake também, Nossa, a gente fazia era muito isso. Bom, gente. Então a gente tinha sempre, tipo, tinha, sempre Essas tinha. days É, de irmão-irmã, e irmã, assim. Sim, mas também lembra que, como era bem que legal. a gente jogava aquele videogame do, do Wii. Skater, do, ah, não, do Skater. Não, do Xbox, antes do Wii. Lembro, a gente também ficava jogando videogame. Do Jet Set Radio, lembra. que eu adoro escutar música até hoje. Me lembra? É, tá toda quando, quando escuto. É a verdade. gente literalmente zerou o jogo, lembra? Sim, a gente jogava muito esse jogo. Porque era inverno. A gente tipo, acabou de mudar pra casa. Eu lembro que a gente tava olhando o dicionário pra ver o videogame pra poder aprender o que é... fazer pro próximo nível. Gente, eu lembro. Caraca, tipo, a gente zerou vários games. Foi que eu penso. Tipo, foi bem legal, né? até o fim. bem Sim. Legal. Então, essa seria minha memória preferida. Quando a gente tinha nossos dates, uhum. assim, de assistir filmes juntos, uhum. comer porcaria. A gente comia muita porcaria. Uhum. Mas era geralmente só nesse dia, era assim. Era só nesse dia. É, a gente era tipo assim: a, o dia. Da, tipo, o tei né? O dia é, da semana. Sim. De. Né? Como é que é? Botar o pé na jarra. Isso. Uma coisa assim. Titeia, não é, uma sei. uma coisa assim. <laughs> De balinha, gente. É. Então, essa é a minha memória favorita. Agora, se, você tem alguma pergunta? Ou você quer responder a pergunta que eu perguntei, que é. Eu vou, eu vou responder a pergunta devida. que te perguntou. Tá. Um, que era Pode sobre ser. você? É, tipo assim, sei lá, uma, uma qualidade minha que você gosta de. Uma qualidade da minha mais cestra mais velha, gente, é que ela não desiste. <laughs> Ela não desiste, tipo, se ela tem que subir uma montanha, tipo, se, se a gente tá no avião, o avião cai uhum. e ela é a única que, tipo, o corpo tá funcionando e as pernas funcionando, ela tem que subir na montanha e tá nevando, tá chovendo, ela tá, ela tá, tipo, com uma calça e uma blusa, ela vai subir nessa montanha, vai levar o telefone em assim, cima vai chamar pra ajuda. E depois é. vai voltar. <laughs> falar pra eu consegui Aham. Uhum. Entendeu? Mesmo todo mundo Sim. falar assim, não, não precisa, <laughs> não pensa na gente, pensa em você. Não, ela vai subir. Uhum. É ela vai subir verdade. É, a gente, não pode desistir, né? Tem uhum. que seguir firme e forte, no que você quer. Uhum. Agora a sua qualidade, tipo assim, uma coisa que eu admiro, que eu acho massa de você, eu acho que você é uma pessoa muito alegre assim, acho que você chega num ambiente, você tipo tem muito bom humor uhum. e muito leve. Pra lidar com as pessoas, assim... E você consegue, tipo, realmente... Descontrair o ambiente, sabe? Eu acho que isso é uma qualidade muito legal... De, de se ter, assim... De chegar no ambiente, rir... E, sabe, fazer ah, brincadeira... Ai. <laughs> é meio em santo, assim, uh -huh. sabe? Mas, tipo, com bom humor, assim... Você chega, você tem uma alegria... É, contagiante, assim, nos ambientes que você hum. vai... Então eu acho isso muito legal... Sim. Eu sou muito triste de você, irmã... Ah, Spirit faker... E é pois isso. É. Você tem alguma pergunta? Esse um, nosso quadro. Uma coisa, eu acho que uma coisa engraçada de imigração é Immigration Imigração. Uh -huh. uma coisa, alguma coisa engraçada que aconteceu com você, tipo, sem falar inglês e mudar pra cá e ter que ir pra escola. Que, tipo, talvez foi, tipo, vergonhoso no momento, mas agora você pensa, nossa, isso foi meio engraçado. Uh -huh. Tipo, talvez no primeiro ano. Gente, eu tenho uma memória do que eu fazia, que não é... <laughs> Porque? Okay. Que na verdade nem é legal, mas eu vou contar. Ai meu Deus do céu! <laughs> que assim, né, gente? A gente tinha o quê? 13 anos? Eu tinha 13 anos na né, época, quando a gente mudou para cá, e realmente não falava inglês, assim, eu ficava uhum. muito confusa. E na, nossa... na minha escola, tipo, não... eu era a única brasileira. Sim, eu também. Tinha, acho que tinha, tipo, na aula de inglês, ESL, assim, uhum. tinha. talvez uma outra pessoa que falasse espanhol vietnamita assim, era bem diverso, sabe? Mas eu lembro que, tipo, na hora do, do lanche, né? Na hora do almoço, que a gente ficava na escola das 8 da manhã uhum, até três e meia. Uhum. Então a gente almoçava na escola. E, tipo... E eu não entendia muito bem como funcionava o almoço. Uhum. Porque era, tipo assim... Você pode comprar, tipo, sete, né? Uhum. Ou você comprava coisas individuais. E aí, acabava que eu meio que comprava as coisas erradas. Uhum. Tipo, eu nunca sabia o que, que era o sete. Uhum. Eu não entendia. Uhum. Eu não sei, eu não entendia. Ah, isso você buscar, tipo, vegetais, é salada, era, tipo, assim, comida. você pega comida e você pode pegar, tipo, um chips e um todinho. Uhum. E aí, é um sete, é um preço. Só que, se, tipo, se eu pegar só um chips... E a comida não pegar o todinho é mais caro. Ou se eu pegasse, sabe assim, se eu pegasse só duas em vez de três, era mais caro do que pegar três. Uhum. E aí toda vez que eu ia pagar, elas tent... as, moças... as moças, tentavam <laughs> me explicar e eu não conseguia uhum. entender, o que tipo, eu não entendia. Uhum. Eu não entendia. Só que tinha um todinho, lembra aquele todinho de caixinha branca? Uhum. Ele era muito gostoso aquele todinho, gente. Sim. Ele era muito gostoso. E eu todo dia eu queria tomar aquele todinho só que às vezes eu acho que não funcionava eu não tipo às vezes eu não podia eu não, até hoje eu não sei o que, que acontecia Sim. com o tal do todinho então tinha vezes que eu chegava no, que eu pegava que eu, tipo chegou um ponto que eu falei assim gente azar quero tomar esse todinho é, não entendi <laughs> mas vou levar esse todinho não tô entendendo nada uh -huh. né e aí eu chegava no caixa e a senhorinha tentava falar aí chegou um ponto que eu já olhava para ela e falava assim sorry I don't speak English <laughs> Então eu lembro que Sim, sabe? Para mim, isso porque na minha escola eu lembro de manhã cedo você ah. tinha, tipo, você tinha três opções de lanche e você tinha que pedir de manhã cedo para ah. as mulheres da cozinha fazer para você. Então tipo, se você não pedir, pedir, como é que pedisse. fala? Pedisse. <risos> <risos> se você não pedisse o seu tadinho de manhã cedo ah, não ia ter no e almoço. você teria tentar pegar, tipo, ia estar tá lá, mas outra pessoa não ia poder ter, entendeu? É. E eu não sabia disso, uhum. e eu, eu também tinha um negócio que eu ficava, tipo, <laughs> é, eles davam, um, a gente, tipo, tinha um envelopezinho, que uhum. você botava o que você queria dentro, aí o professor contava de manhã um cedo na homeroom, e escrevia em um papel, e isso ia pra cozinha. Aí eu lembro que eu não sabia como ah, que era, então sim. eu lembro que eu pegava, tipo, eu tirava da mesa, eu lembro que eu tinha que, tipo, falar, ah, eu posso ter, aí eu lembro que eu, tipo... Só pegava. É, tipo, eu, na hora do lanche eu não sabia como pedir, então eu ia lá e pegava. não sabia o sistema. Então, então, eu lembro toda vez na minha turma, sempre, toda vez que eu Pauta. pegava, al alguém me faltava. Então, ele tinha que pegar, tipo, ficar com uma salada uma, uh -huh, ou, tipo, uma sopa. Uh -huh. Mas eu não entendi porque eu falava, gente, caraca, isso sempre acontece, uh -huh, esse erro. Uh -huh. Por que eles não pegam um papelzinho igual eu pego? Até uh -huh. alguém viu e me explicou, tipo, entendi, sabe? Entendi. Mas eu lembro a diferença da sua idade, que todo mundo tinha paciência, tipo, era... ser diferente não, não era legal, eu não lembro. é porque, não, tipo... Não... Eu acho que é diferente porque você tava no Elementary School. Sim. Então, que é de primeira a quarta série. Sim. Então é um ambiente meio que. Feliz. Muito. Onde você tem um professor que ele, tipo, realmente tá com você ele, o tempo inteiro. Sim. Eu ah, já cheguei trocava no de aula. middle school, entendeu? Sim. Então eu já tinha que andar, Nossa mudar senhora. de aula, não é, sei. Ah, isso era. Super gente, e eu tinha, a gente tinha um locker, né? Aquilo, uh -huh. Aqueles armários. Eu demorei Semana. Eu também eu não carregava meus livros pra... nem. <laughs> Eu falava, vai, vai, vai dar assim, merda, olha, pra que, que eu vou? Isso só tinha assim, cinco minutos entre, entre é, aulas. E às vezes é tipo uma aula, uma sala pra outra, era longe. É. E você tinha que pegar o, o Tipo, a intenção de ter o locker é que você vai andando de aula em aula e não vai carregando muito peso. Você não é, carrega muito peso. Cada livro é tipo mil páginas. É, porque tem uns livros que são grossos, assim. Então você põe no seu locker, sei lá, pega o caderno e o livro pra próxima aula vai. Uhum. Volta, deixa lá. Vai e volta. Se for na aula de ginástica, você pode deixar tudo lá e... pra não ter que carregar. Só que tinha uma senha. E aí é tipo assim: você vira pra direita, vira pra esquerda Depois e roda vira ele ó, todo, ó, vira pra direita de novo. Só que, gente. E fizesse o não... rosto tinha que zerar ele pra poder é, começar isso. de novo. Aí se fizesse errado tinha que zerar tu, tu, uhum. tu, tu, e começar. Só que tinha épocas. Sei lá, no começo, eu errava muito. E aí, eu perdia muito tempo zerando e Sim. voltando. E ficava desesperada e não sabia como pedir ajuda. Uhum. E aí, chegava atrasada na sala e minha cara vermelha de vergonha. Tipo, Sim. era muito engraçado. Tipo, hoje, vendo essa situação, Sim. é engraçado, mas... Na época, pra mim, era muito triste, não, porque mais... eu carregava mais livro, que eu sabia que não ia ter tempo Exato, entre uma aula e outra, aprender. pra errar, não, sabe? eu lembro. E eu lembro que os professores ficavam no corredores até o alarme tocar, aí ficava é. dim tipo, primeiro, depois o, é. o último, aí o terceiro já tinha que estar dentro da aula. Aí, aí geralmente, os professores Sim. ficavam na porta deles esperando a galera entrar, e se eles visse viram, viesse... Vis, vissem. vissem um, só eu. Se eles vissem você, tipo, no corredor, eles falar, tem que. Tem que ir. Então, você já fica mais desesperado, porque o é. alarme tá tocando. O professor que você não conhece tá falando, você tem que ir pra você, tem pra lá. você vai você vai ficar atrasado, ficar atrasado. E aí, tipo, não sabia falar inglês bem o suficiente para poder pra falar... explicar. É, o que tipo, aconteceu. Ah, eu não, não sei usar uma coisa, tô aprendendo, sou de outro país. É. Tipo, você não tinha, sabe? É. Você tinha Nossa, que falar com a mão, gente. tipo. Era muito, é tipo, eu passei muita vergonha Sim. da minha própria cabeça, sabe? Coisas uhum. normais, mas eu passava muita vergonha nesse sentido. Engraçado. Sim. Eu lembro que uma menina, a primeira menina, quando no meu primeiro dia de aula, ela eu lembro que eu entrei, eu fiquei parado, tipo, na porta. Aí eu lembro que ela correu pra mim e falou: Oi, tudo bem? Blá blá, blá bem-vindo. Um, a, gente, a gente é amiga até hoje. Quem a, gente, é? a, a Taylor. Uh -huh. Acho que você conhece lembro, ela. Sim, lembro. Mas eu lembro que ela desenhava tudo pra mim. Então, uh -huh. tipo, quando eu tinha que ir no banheiro, ela desenhava um mapa pra ir pro banheiro e voltar. Que bonitinho. E ela, e ela, eu lembro que ela escrevia uns. Ela, que escrevia em papel pra mim falar, tipo, eu sou de outro país, não fale comigo, eu não sei falar inglês. Uhum. Entendeu? Só que eu não sabia o que significava isso. Nessa né? época eu só, tipo, falava muito básico, a gente pensou Sim. que nosso cursinho, tipo, era é, avançado, que é entendeu? É, né? E é engraçado, eu lembro também de pegar um ônibus, gente. Nossa senhora. Eu lembro que, tipo, Pô, pegar um ônibus difícil. amarelo, tipo, literalmente, é. Tipo, a gente vivia aquele Sim. filme típico americano de ir pra escola, né? Era e fácil lembro... pegar pra vir. Te buscar. O problema é quando você terminasse de sair da aula, tinha, tipo, 50 ônibus. É, que você tinha que saber tinha seu número, senão você ia no lugar errado. Sim, senão você nem entrava, Exato, é, né? é eu sabia, verdade. O é. sabia todas as crianças. Uhum. Mas, eu, tipo, a área que a gente morava, que era na Pensilvânia, assim, mas no norte da Pensilvânia, nevava muito no inverno. E eu lembro, assim, de várias vezes, é, isso no primeiro ano uhum. que a gente estava aqui. Que nevava, e geralmente quando nevava, muito, uhum. né? É, a escola tinha os delays. Atrasada. Atrasava. Uhum. Podia atrasar uma hora, duas horas, podia cancelar a aula podia. naquele dia, podia cancelar três horas Sim. também, né? E eu lembro que teve várias vezes. Ah, que você ficava no ônibus esperando? Que eu ia <laughs> pro ponto de ônibus e tava nevando. E eu não sabia, eu. Gente, tipo, de verdade. Você podia olhar na TV. Uh -huh. A gente não sabia que a gente podia ver na TV. É, exato. E eu lembro de ir pra poder buscar o um ônibus, tipo, pra poder pegar o um ônibus e ir pro ponto. Uh -huh. E, tipo, não tinha ninguém no ponto de uh -huh. ônibus. E eu pensava, que estranho, que estranho não tem é. ninguém. É. Tipo, o chão Talvez branco doente, de neve, nevando. É. Até porque, tipo, no nosso, no primeiro casa que a gente morava, no nosso ponto, não tinha tanta criança, tanta criança no meu horário. É. Era, e tipo, mais duas. Aham. Uh -huh. Eu também. E aí, é... então, eu ia pro ponto. Eu lembro que teve uma vez que eu fui pro ponto para pegar o um ônibus estava tava nevando. Eu, hum. tava... eu lembro que eu tava de capuz, assim, uhum. tava nevando, nevando mesmo. E a neve, tipo, cai e molha, né? Uhum. Aí eu lembro que teve uma. Eu fiquei lá esperando e nada. E não tinha nem relógio para ver quanto tempo que eu tô Sim. esperando. Aí eu lembro que passou uma mulher de carro e ela gritou para mim: Não, não tem aula. Tipo, ela imagina que é isso que ela falou, né? Não tem aula hoje. Aí eu lembro que, tipo, não tinha entendido, né? Porque. Aí você só fala tipo, ok, Aí, tipo, okay. <laughs> obrigado. Aí eu acho que eu fiquei lá e pensei, ah, será que ela me falou que não tem aula? Não sei, uhum. vou pra cá. Tipo, é. hoje é engraçado, né? Sim. Mas na época, gente, totalmente assim. Sem noção do sistema. E volta na sua pergunta, Sim. né? De ter que começar em outro país, entender Sim. todo um sistema. Então por isso que eu falo que, tipo, ir pra um país que tivesse a mesma língua facilitaria bastante. Uhum. Hoje em dia. Né? Tipo, quando eu era mais nova, é tudo uma aventura. Você vai vendo. Mas hoje em dia, assim, melhor para um país onde o sistema seja um pouco mais similar ao que eu já conheço, ou que o idioma seja mais fácil. Uhum. Mas é isso, irmão. Ótimo, adorei. Adorei o nosso bate-papo. Ah, eu também adorei. Foi o máximo, obrigada. De bom. Pela esse, por esse convite de, de... maravilhoso de muito estar obrigado. aqui com você. Foi muito massa. Estou muito orgulhosa muito obrigado, do seu podcast. Gente. É, e gente, pra quem tá escutando, escutou até aqui, curtiu o nosso bate-papo, uhum. segue no Instagram. E qual é o Instagram de novo, por favor? É isso? Mendes 00, a gente pode colocar na descrição do seu sim, vídeo. Sim. Aí você tem que dar, né? Dá um like aqui no, no vídeo. O se YouTube você estiver assistindo no YouTube, se no você Apple estiver assistindo no Spotify, Spotify subscribe. subscribe. dá um, um rating, né? É, um review também, um se tá sentindo. se tá gostando dos assuntos. É. Se tiver perguntas pra gente, deixa nos comentários. Mandi. A gente pode fazer um outro depois sim. pra responder perguntas, irmã e irmão. Ou qualquer outra pergunta mesmo, né? Mas é isso. É. Foi maravilhoso estar eu aqui, adorei. muito obrigada. Ai. Ai. E Mas, é isso, galera. Uh, então tá. Ai, ah, você sabe que a gente ia terminar quando a gente no Brasil? A um, aquele show de criança falava Cruz, Cruz, Cruz. Tchau, vamos! <laughs> então tá, vamos foi, lá, isso. Gente, foi isso. Uma nova temporada do Tariq Talk, um novo episódio. Um, achei que <laughs> meu primeiro episódio em português que eu tô fazendo, que é normalmente é inglês. Um, então super Se quiserem mais especial episódios em português, deixe nos mande, comentários. Tem, tem. Um, como é que fala referral em português? Refere compartilhe. ou compartilhe com os, amigos, com os amigos. Com quem você acha que Se vai Se tiver curtir. alguém que você acha que eu devia fazer entrevista brasileiro Sim, mande ou whatever, qualquer é. país, mande, gente. Mande. Não custa, Sim. né? Mas é isso. Então tá, foi isso. Então, 3, 2, 1. Cruz cruze, cruz, cruze, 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 Tchau. Thank you for listening to Tariq Talk. Follow Tariq Talk on all social media channels and check out the video interviews online.